internauta Mossaica do Cris. Chegou em O Cris da Cunha essa grande novidade, a lavanderia Honore. Aqui você traz a sua roupa e paga apenas a lavagem ou a secagem R$ 15,99. Isso mesmo, tudo isso aqui em O Cris da Cunha. Vou mostrar um pouquinho para vocês as instalações e como funciona. Aqui muito interessante. Ó, você vai chegar aqui, vai pegar suas roupas, ó, colocar aqui nesse cesto, tá vendo? Pode encher totalmente, tá bom? Aí você vai vir aqui, ó, vem pra cá, tudo automatizado. Como aqui minha câmera, aqui ó, você vem aqui, ó, confirma. Depois você fazer o pagamento, vai liberar aqui, ó, dessas máquinas aqui, você pode ver. Aí vai liberar o pagamento e você vai lavar suas roupas aqui na lavanderia Honore.